Plenário vereador Oswaldo Fernandes de Barros Filho, 7 de novembro de 2022, sob a proteção de Deus em nome da comunidade, estamos iniciando os trabalhos da 70ª sessão ordinária do 4º período de sessões da nova legislatura. Peço ao primeiro secretário para fazer a leitura da ata da 69ª sessão ordinária. Senhor presidente, peço a dispensa da leitura da ata. Em votação, pedido do vereador Sérgio Sabiá, aqueles que aprovam, menos como estão. Aprovado. Peço ao primeiro secretário para fazer a leitura das matérias constantes no expediente. Estado do Rio de Janeiro, Câmara Municipal de Partido Alfé, Diretoria Geral, súmula número 070-2022, 70ª sessão ordinária, 4º período de sessões, 9ª legislatura, em 7/11/2022. Expediente. Projeto de emenda impositiva número 650-2022 ao projeto de lei número 621-2022, LOA, de 2023. Realização procedimento vasculares. O autor, vereador Rômulo Rosa e Juliano Melo. Projeto de emenda impositiva número 651-2022 ao projeto de lei número 621-2022, de LOA, de 2023. Realização do procedimento oftalmológicos. O autor, vereador Heliomar Veloso. Projeto de emenda positivo número 652-2022 ao projeto de lei número 621-2022, LOA, de 2023. Realização do procedimento urológico. O autor, os vereadores Dudu Mariotti, Leinho e Denilson Nogueira. Projeto de emenda impositivo número 653-2022 ao projeto de lei número 621-2022, LOA, de 2023. Procedimento de cirurgias de cabeça e pescoço. O autor, vereador Jojo Avelino. Projeto de emenda positivo número 654-2022 ao projeto de lei número 621-2022, LOA de 2023. Aquisição de material permanente. O autor, vereador Macarrão. Projeto de emenda positivo número 655-2022 ao projeto de lei número 621-2022, LOA de 2023. Reforma do PSF no bairro da Vista Alegre. O autor, vereador Macarrão. Projeto de emenda positivo número 656-2022 ao projeto de lei número 621-2022, LOA de 2023. Instalação de uma academia de saúde na Praça do Roseral, no bairro de Arcozelo. O autor, vereador Zaninho. Projeto de emenda positivo número 657-2022 ao projeto de lei número 621-2022, LOA de 2023. Instalação de uma academia da saúde à parada Mestre Siste no bairro da Grande Califórnia. O autor, vereador Sérgio Sabiá. Projeto de emenda impositivo número 658-2022 ao projeto de lei número 621-2022, LOA de 2023. Realização de exames laboratoriais. O autor, vereador Edinho da Dengue. Projeto de emenda positivo número 659-2022 ao projeto de lei número 621-2022, LOA de 2023. Reforma da praça do bairro de Coqueiros, O autor, vereador Denilson Nogueiras. Projeto de emenda positivo número 660-2022 ao projeto de lei número 621-2022, LOA de 2023. Asfaltamento na estrada Arcozelo Maravilha. Autores, vereador Rominho, Juliano, Juju Avelino e Eliomar Veloso. Projeto de emenda positivo número 661-2022 ao projeto de lei número 621-2022, LOA de 2023. Asfaltamento do Morro da Bela Vista. O autor, vereador Zaninho. Projeto de emenda positivo número 662-2022 ao projeto de lei número 621-2022, LOA, de 2023. Reforma de duas pontes no bairro de Coqueiros, sendo uma no centro e outra na rua Emericiana, e troca de ponte de madeira por alvenaria no bairro do Rio Pardo. O autor, vereador Redinho da Dengue. Projeto de emenda impositivo número 663-2022 ao projeto de lei número 621-2022, LOA de 2023. Cumprimento do asfaltamento na rua Júlio Cândido da Silva, no bairro Grande Califórnia. O autor, vereador César Sabiá.
Projeto de emenda impositivo número 674/2022 ao projeto de lei número 621/2022, LOA de 2023. Reforma da ponte situada na Rua Arlindo Alfredo Martins, Lisboa, no bairro da Bela Vista, da Vista Alegre. O autor, vereador Macarrão. Projeto de emenda positivo número 665/2022 ao projeto de lei número 621/2022, LOA de 2023. Aquisição de absorvente para distribuição na rede pública municipal de ensino. O autor, vereador Dudu Mariotti. Projeto de emenda positivo número 666/2022 ao projeto de lei número 621/2022, LOA de 2023. Pequenas reformas nas pontes de madeira no município. O autor, vereador Dudu Mariotti. Projeto de emenda positivo número 667/2022 ao projeto de lei número 621/2022, LOA de 2023. Asfalto na rua projetada que inicia por cima da rua da SEDAI e sai na rua do cemitério em Avelar. O autor, vereador Leinho. Indicação número 704/2022. Solicita ao prefeito municipal a instalação de brinquedos no terreno da prefeitura, na rua Oswaldo de Moraes, em frente à igreja do Wilson. O autor, vereador Dudu Mariotti. Indicação número 709/2022. Solicita ao prefeito municipal que realize a limpeza de todos os rios no município. O autor, vereador Zaninho. Projeto de lei número 710/2022. Autoriza o Poder Executivo a abrir uma vaga para o cargo de técnico de enfermagem B na parte permanente do quadro de pessoal anexo 1, grupo ocupacional 9 da Lei número 1520, de 23 de setembro de 2008. O autor, Poder Executivo. Projeto de Decreto Legislativo número 711/2022. Autoriza a participação dos vereadores que mencionam a cidade de Brasília, capital federal, enviado de representação do município. O autor, mesa diretora. Presidente, a questão de ordem, depois de ser lido o expediente, eu queria pedir ao plenário, a Vossa Excelência, a gente precisa votar a lei de orçamento anual. Então, eu queria que colocasse em, pedisse ao plenário para colocar em regime de urgência especial. Os seguintes projetos são de suma importância para a nossa cidade. Vai ser uma sessão um pouco mais extensa, mas eu peço aqui a compreensão dos senhores vereadores e também do público presente. São os números 650, 651, 652, 653, 654, 655, 656, 657, 658, 659, 660, 661, 662, 663, 664, 665, 666, 667. Todos os projetos são da LOA de 2023. Em votação, pedido do vereador Dudu Mariotti, aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Pois não, vereador. Prefeitura Municipal de Partido Alfredo, Secretaria do Meio Ambiente. Ofício número 091/2022, SMA. Partido Alfredo, 7 de novembro de 2022. Mesmo senhor presidente, cumprimentando Vossa Excelência e os demais nobres edes, sirvo-me do presente para convidá-los a participar da audiência pública relativa na revisão do PMSB, Plano Municipal de Saneamento Básico, a realizar-se no dia 10 de 11 de 2022, às 18h30, de forma remota, através do link, conforme documento em anexo. A revisão do PMSB é de relevante importância para esta municipalidade, tendo em vista que tal instrumento de política pública norteará as ações de saneamento em nossa cidade, sendo indispensável a participação de Vossas Excelências neste momento, juntamente com a população patiense, vez que de interesse é comum e benefício é de todos. Ao ensejo, agradeço em nome do município de Partido Alferes a atenção dispensada ao mesmo tempo que apresentamos nossos cordiais protestos e elevadas estima e distinta consideração. Respeitosamente, André Tantas Martins, secretário do Meio Ambiente. Senhor presidente. Encerrado o expediente. Ofereço a tribuna aos senhores vereadores em palavra livre, por ordem de inscrição, vereador Eliomar. Senhor presidente, só uma questão de ordem, antes de começar a palavra livre, é que acabou que o procurador jurídico me lembrou aqui do decreto legislativo 711.
para ser votado hoje também em regime de urgência especial. Pedi para votar em regime de urgência especial. Em votação, pedido do vereador Dudu Mariotti, aqueles que aprovam, menos como estão. Aprovado. Com a tribuna, vereador Eliomar. Agradeço a sua presença. Vereador Edinho. Vereador Dudu. Senhor presidente, mesa diretora, meus pares, em nome aqui da minha amiga Neia, da Montequiro, cumprimento as protetoras que estão aqui hoje à noite presentes na nossa sessão, demais público presente, internautas que nos assistem ao vivo pelo Facebook. Hoje é uma sessão um tanto quanto especial, uma sessão muito extensa, então não vou aqui me pronunciar sobre muitos assuntos, não, até para não prender Vossa Excelência com o tempo que você tem para apreciar os projetos que vão ser votados aqui essa noite. Mas eu não posso deixar de me pronunciar a respeito de um episódio lamentável, horroroso, criminoso, que aconteceu, vem acontecendo ao longo dos dias, ao longo das semanas, e que eu tomei conhecimento ontem. Eu estava almoçando com meus filhos, minha esposa me presenteou com uma churrasqueirinha pequenininha, aquelas que coloca dois bifes e já ocupou a churrasqueira toda, e eu recebi um WhatsApp de um amigo de Monte Alegre. E ele narra que o que vinha acontecendo no bairro ao longo desse tempo, que é o assassinato, homicídio, a covardia, na contabilidade dele, 8 cães ao longo dos últimos dias, das últimas semanas. E aquilo me assustou, eu falei, poxa, mas isso deve ter um serial killer de animais, alguma coisa lá absurda no bairro. Eu vou lá para averiguar. Acabei de almoçar, deu umas 2 horas da tarde, eu fui lá na casa desse rapaz. Eu vou me privar de dizer o nome, porque quem comete crime contra animal é capaz de cometer crime contra o ser humano. Mata 8 animais indefesos, pode matar também um ser humano que está denunciando. E fui na casa dele, ele me explicou o que está acontecendo, quais russos os cachorros foram mortos, em sua grande maioria, cachorros que tinham protetores, na linguagem popular, cachorros que tinham dono, então isso contabilizou 8. E eu perguntei, mas quem foram as pessoas que tiveram cachorros mortos? Falei, fulano, procurei mais 2, para ver se realmente acontecia, tinha a procedência da informação. E as 2 pessoas confirmaram, realmente eu tive meu cachorrinho envenenado, amanheceu morto, assim, assado, mesmo sintoma de envenenamento. E eu fiz um vídeo, cujo vídeo viralizou na cidade, graças a Deus, porque só assustando esse criminoso que fez isso, ou esses, a gente não sabe, para que ele pare. E eu recebi mais denúncias, para surpresa de Vossa Excelência. Recebi mais denúncias, mais pessoas dizendo também que seus cachorrinhos foram envenenados, fora da contabilidade daqueles 8. E não se sabe ao certo o número, senhor presidente. Porque tem muito cachorro de rua, que não tem protetor, que também desapareceram do bairro. Então, eu quero dizer para esse criminoso, porque eu não tenho medo de você, não. Eu quero dizer para você o seguinte: vou enviar essa denúncia para o Ministério Público, vou encaminhar essa denúncia para a Polícia Civil, para que investigue as câmeras de segurança do bairro, porque você cometeu um crime que é sujeito a multa, R$3.000 de multa, e o pior, você vai estar me ouvindo aí, eu acredito que você vai estar me ouvindo pela internet. Você está com medo. Depois que você surgiu na rua, você sei que você está com medo. É 3 meses e 1 ano e 4 meses de prisão. Então, tome muito cuidado com o que você vai fazer novamente com a cidade. Você e outras pessoas podem se insuflar de querer fazer o mesmo em outros bairros. Quero dizer para vocês que o poder público de Partido Alferes tem feito muito, vereador Leim, tem feito muito, sou testemunha disso, porque eu já estou aqui em 4º mandato, já vou para 16 anos nessa Câmara, e tem feito muito, sim, pela questão de saúde pública dos cachorrinhos e cães e gatos. Mas é preciso fazer mais. Só as castrações não estão resolvendo. É preciso a gente avançar um pouco mais. A gente sabe que, nos últimos anos,
Recebemos recursos do governo do Estado para que as castrações aconteçam no nosso município. Foram feitos. Agora, é preciso avançar. É preciso avançar. Eu quero dizer para vocês que estão aqui nos assistindo essa noite, para as senhoras que estão nos assistindo aqui essa noite, que antes disso acontecer, desse episódio lamentável ter acontecido, eu, o vereador Zanin, que não ganha voto com isso, não. Não está aqui por causa de voto, não, mas é um dos caras que mais protegem e cuidam de cachorro na cidade, o vereador Zanin. Eu sou testemunha disso. Que às vezes a gente viaja para Brasília, está o Zanin no telefone assim, já deu comida para o negão? Negão, um cachorro que tem na rua, na transporteira. Ah, a gente passa às vezes em açougue, vindo, depois da viagem cansativa pra caramba, 15 horas de viagem vindo de Brasília, ele passa no açougue lá em Três Rios, ele não pode falar isso porque ele está se autopromovendo, mas eu posso falar isso dele. Passa lá em Três Rios, roda aqueles açougues tudo aí para pegar pelanca, para poder dar para cachorro na Bela Vista, para poder dar para cachorro na transporteira. Isso sim é um cuidador de cachorro, de cães e gatos. E nós estivemos em Brasília, eu, o vereador Zanin e o vereador Leomar, tivemos vários gabinetes lá pedindo recursos, senhores vereadores, para a compra de um castramóvel. Porque além das castrações que já estão acontecendo na cidade, é preciso, de acordo com a protetora, desculpa, esqueci seu nome, minha vizinha, Márcia, ela falou o seguinte: tem muito bairro desassistido e precisa fazer essa castração itinerante. Arcozelo hoje, o vereador Rominho trabalha ali, vê o dia a dia, como é que está a rodoviária em Arcozelo. Tem cliente que deixa de entrar na farmácia, vereador Edinho. Deixa de entrar na farmácia, porque tem um monte de cachorro deitado na porta da farmácia, fica com medo de incomodar o cachorro e ser mordido. Então é preciso uma ação mais veemente do município em relação à castração móvel nos bairros. E vou mais, vamos adiantar, vamos discutir isso. É necessário também, de acordo com as protetoras, um abrigo de passagem. Não seria aquele tradicional canil municipal, não. Canil municipal é aquilo que a gente via antigamente, que era uma carnificina de animais. O animal ficava lá até apodrecer, porque é difícil conseguir adoção. E acontecia muito de outras cidades despejarem cachorros e outras cidades ter o canil para se livrarem do problema. Um abrigo de passagem não é isso, não, vereadores. Um abrigo de passagem é para aqueles cachorros que são acidentados, aquele cachorro que está doente, mas pode ter recuperação, e com número limitado de vagas. Eu acho que isso é possível de fazer. Se gasta tanto dinheiro com tanta coisa supérflua que se gasta dinheiro, por que não pode ter um abrigo de passagem? Para socorrer esses animais que são acidentados. O vereador Juju fez uma lei aqui na... Concedo, vereador. O vereador Juju fez uma lei aqui magnífica. Infelizmente, ela foi vetada. O meu voto contra o veto. Foi vetado, que era uma lei obrigando o cidadão que atropelou o cachorro, obrigando ele a socorrer. Não vou te dar a parte, vereador. Boa noite, vereador. Boa noite a todos. Vereador, primeiramente eu gostaria de te parabenizar, né, por essa defesa. Eu só tive ciência do caso ocorrido, dos envenenamentos, após o seu pronunciamento nas suas redes sociais. Eu fico muito feliz de ter um parlamentar nessa casa inteligente que continue nessa luta em defesa dos animais. É uma luta nossa também, já desde o começo dessa legislatura aqui dessa casa. E eu fico muito feliz mesmo, né, de você ter ido lá, abraçado essa causa, né, assim como outros. E era justamente isso que eu ia ressaltar aqui, né? Eu criei essa lei, né, que hoje funciona maravilhosamente bem em Três Rios, né, do atropelamento, né, da pessoa ter obrigação, né, os que atropelaram, de socorrer e de pagar os custos, né, com o médico veterinário, porque é o justo, né, a pessoa que cometeu o crime, né, o acidente, né, que ela arque, né, com o ocorrido por conta dela. E criamos também junto a lei que a gente copiou da cidade do Rio de Janeiro também, né, não sei se Vossa Excelência se lembra, foi em conjunto, foi nós dois, né, que elaboramos aqui, adaptamos para o nosso município, contra os animais acorrentados. Infelizmente, né,
como tem várias pessoas aqui que lutam pelos animais, o Poder Executivo Municipal vetou também nessa lei. Até hoje eu não entendo por que leis que não trazem prejuízo nenhum para o nosso cofre público e funcionam em outros lugares, e infelizmente a gente não teve êxito com esses projetos tão bonitos e que seriam iam funcionar muito bem aqui. Então, do vereador, eu venho aqui te parabenizar por insistir, né, e lutar pelos animais, principalmente pelos cachorros, né, são almas puras aí, a gente sabe o carinho que eu tenho com meus cachorros, a maioria que tem, né, cachorro dentro de casa, ele é um animal inofensivo, né, até que a pessoa, pode ser, né, tem pessoas que fazem raiva nos animais e acaba desvirtuando o pobre do bicho, coitado, mas a maioria, né, são animais que nos trazem muito carinho e tira a depressão, inclusive, de muitas pessoas também. Né? Então, por ordem, são minhas palavras. Muito obrigado e parabéns, vereador. A sua lembrança foi boa, vereador, em relação à lei de nossa autoria, que multa quem permanece com o cão ou qualquer tipo de animal de estimação acorrentado por longo período, que eu sou um cara meio, assim, insistente. Eu vou entrar com essa lei de novo ano que vem. Vou entrar, vou mudar alguma coisinha dela para dizer que foi uma lei diferente. Mas aí eu vou fazer um diferente também. Eu vou anunciar. Vou anunciar porque nós cometemos esse erro às vezes. A gente faz as coisas e bota dentro aqui dentro, tal, não sei o que lá, e as pessoas não ficam sabendo. E é uma lei que não traz prejuízo nenhum para a cidade. O que é? Qualquer um pode denunciar. Você passou numa casa, você viu um cachorro lá acorrentado de 7 da manhã até as 5 da tarde, às vezes com uma caçambinha de água só. Denuncia, pega um telefone aí da Guarda Municipal ou da Zoonose, algum setor responsável, denuncia, o morador vai ser multado. Enquanto não doer no bolso do morador, não, eu vou entrar com essa lei novamente. Mas supondo que vem que você não posso mais. Mas enfim, senhor presidente, por último, eu quero dizer para as protetoras que eu não sou militante da causa, não entendo muito da causa animal. Às vezes a gente é superdimensionado. Ah, mas o cara é vereador, mas é advogado, mas eu não atuo na causa, então eu preciso do subsídio de vocês, das informações de vocês, para que a gente possa tentar avançar de alguma forma. O poder do vereador é limitado, a gente sabe que a gente tem muito mais condições de fiscalizar do que efetivamente fazer, execução é por parte do Poder Executivo, mas a gente podia, uma coisa que a gente poderia fazer aqui na casa, é uma repaginada, uma releitura, seria a palavra mais correta a ser usada, da Lei de Proteção Animal de 2002. Foi votado aqui nessa casa. Em 2002 eu estava vereador, votei essa lei também, mas pode ser que precise ser adaptada, precise ser corrigida, até para que a gente possa lutar para que a prefeitura faça esse abrigo de passagem e ver, fazer um estudo primeiro de impacto financeiro. A gente também não pode prometer nada que não possa ser cumprido. A gente precisa fazer um estudo de impacto financeiro, de viabilidade, se é viável esse abrigo de passagem. Enfim, são assuntos que precisam ser abordados com um pouco mais de carinho. A princípio, vou ficar de olho lá em Monte Alegre. Eu peço à protetora ali que está ajudando a fiscalizar lá, esqueci seu nome também, me perdoa. Solange, que está me ajudando a fiscalizar lá. Ela que está lá o dia a dia, que está botando a cara, que está com coragem para enfrentar o problema de frente. Já esteve em algumas propriedades lá, inclusive propriedades públicas, que aconteceu problemas de mortandade animal. Então, Solange, pode contar com o vereador que vos fala. E falo também em nome dos demais vereadores aqui também. Todos os vereadores aqui têm se mostrado muito atuantes na causa animal. Enfim, a gente tem vontade realmente das coisas progredirem ao ponto de ter uma saúde pública digna também para os animais de partido alférez. Por hora, senhor presidente, são minhas considerações. Muito obrigado a todos. Ofereço tribunal ao vereador Sérgio Sabiá. Juju. Senhor presidente, mesa diretora, demais vereadores, público aqui presente e a todos que nos assistem na TV Câmara, uma boa noite a todos. Senhor presidente, eu venho aqui fazer uso da tribuna, vou ser bem rápido aqui, né, pela
nossa extensa ordem do dia. Eu vim aqui só, já que a gente está aqui votando nosso novo orçamento impositivo, eu vim aqui te fazer uma cobrança, né, uma cobrança conjunta para que todos nós cobremos juntos do Executivo, né, que coloque em andamento o mais rápido possível, né, as emendas que a gente votou no ano anterior. Porque é um absurdo, a gente está aqui votando nossas emendas parlamentares, destinando nossos recursos, né, que infelizmente não são muitos, e a gente já está votando num novo orçamento, e o orçamento anterior ainda não entrou em execução, né, principalmente os de obra. Então, eu venho aqui fazer essa cobrança de Vossa Excelência, que está na frente aqui na Câmara, aqui, para que coloque, né, o nosso executivo aí na parede, porque já demorar um ano para começar a executar as nossas emendas é brincadeira, é triste. Né? Por ordem, são só as minhas palavras. Muito obrigado, uma boa noite a todos. Vereador Juliano Melo. Senhor presidente, meus pares, público presente, funcionários dessa casa, a todos que nos assistem aí pela TV Câmara, boa noite. Senhor presidente, eu quero ser breve também em minhas palavras aqui, né, porque hoje a sessão está extensa, mas eu quero parabenizar o vereador Dudu, né, pela iniciativa. Eu também fiquei sabendo através do pronunciamento que o vereador fez ontem lá em Monte Alegre sobre o episódio lamentável, e muito bem falou o vereador, tem que ser investigado, e a pessoa que cometeu esse crime, que é o crime, tem que ser punido. E falando rapidamente aqui, vereador, sobre a lei de causas animais, no início do ano, Samuel Marques, que eu acho que faz parte do grupo aí do pessoal do Focinhos Carentes, até protocolou aqui nessa Casa de Leis, na época eu estava secretário de Ordem Pública, o Pedro, que é o meu suplente, estava aqui como vereador, recebeu a lei, né, caminhou nosso jurídico. Depois o Samuel veio, retirou a lei para poder adequar, fazer algumas adequações, e não tivemos mais contato, então ficou por isso, mas temos uma cópia da lei aqui na casa e convido a todos os vereadores que possamos estar revisando, né, também o pessoal que quiser pegar também essa cópia, dar uma lida e adequar o que tem que adequar, poder adequar para que possamos pôr em plenário e atualizar a lei de proteção dos animais, como foi dito aqui pelo nobre vereador Dudu. Eu quero também falar a respeito das emendas impositivas, né? A emenda impositiva foi uma vitória da legislatura passada, né, que votamos aqui nesta Casa de Leis, que aprovamos, né, acho que a partir de 2018 começou a valer as emendas impositivas, e estamos colhendo frutos aí hoje das emendas impositivas. Exemplos disso são os aparelhos de ultrassonografia, de mamografia, que hoje funciona na maternidade, comprado com dinheiro das emendas impositivas. Essa Casa de Leis também, esse prédio aqui onde estamos, também foi um fruto dessas emendas impositivas, né, na época com a compra desse imóvel. Enfim, e hoje estaremos votando as emendas para o próximo ano, e conforme falou aqui o vereador Juju, o prefeito ainda tem que executar algumas emendas do ano passado. Inclusive, eu, vereador Juju, vereador Rominho, se eu não me engano, vereador Eliomar, colocamos a nossa emenda da parte de infraestrutura para asfaltamento da Estrada da Maravilha, que liga Maravilha e Arcozelo. Ainda não iniciou as obras, mas ele tem até 31 de dezembro para iniciar essa primeira parte da emenda impositiva do ano passado. Estamos complementando esse ano, colocando para votar, para ser executado no ano que vem, a segunda parte dessa obra, que será de suma importância, onde alguns bairros como Coqueiros, Rio Pardo, Vale das Videiras, pessoal que vem de Petrópolis, possa usar aquela via, né, e desafogar, assim, o centro da cidade, usando ali aquela via alternativa para vir, né, da Maravilha, e quem vai sentido a Paraíba do Sul, a Via Lá, enfim. Eu quero também fazer aqui rapidamente um comentário a respeito de uma postagem que eu vi do prefeito na semana passada. Ele, numa reunião com o comandante do 10º Batalhão, com o nosso secretário de Ordem Pública, Renato Fernandes, e também com o comandante aqui, né, do destacamento de Polícia Extensiva de Miguel Pereira, o comandante Márcio, falando a respeito de uma central de monitoramento que será instalada
no corredor Monte Alegre Avelar e também até o bairro Maravilha. E quero aproveitar e pedir, fazer uma indicação para que essa central de monitoramento possa se estender até Coqueiros. Coqueiros é a entrada do município, né, entrada por Petrópolis, entrada por Paraíba do Sul. Quem vem de Sardual, que pertence à Paraíba do Sul, entra por lá. Então, é de suma importância também esse monitoramento em Coqueiros, por ser a entrada da cidade, para que possamos inibir a entrada de entorpecentes por aquela rota ali, que é Coqueiros. Nessa mesma postagem, ele falou também do destacamento de polícia extensiva, que será instalado aqui no centro e também em Avelar, um novo destacamento de polícia extensiva, que é o DPO, que possamos também cobrar para que esteja também um DPO em Coqueiros. Já fiz essa indicação aqui, em outra ocasião, nessa Casa de Leis. É importantíssimo que possamos, tanto monitorar como levar a presença da polícia para aquela região ali de Coqueiros, como eu disse, é a entrada da cidade, precisamos inibir a entrada de entorpecentes por aquele bairro. Quero aproveitar também, senhor presidente, e fazer aqui uma indicação de plenário. Não sei se já tem essa indicação de algum vereador, mas se tiver, eu quero reforçar, a respeito das ruas aqui do bairro Zenobiópolis, mais conhecido como Morro do Capitão. Hoje eu recebi uma denúncia de um morador de lá, que as estradas lá se encontram em estado precário, então que a Secretaria de Obra possa estar dando uma atenção ao bairro Zenobiópolis e possa estar fazendo patrulhamento e um ensaibramento das vias ali daquele bairro. Por hora, essas minhas palavras, boa noite a todos. Muito obrigado. Ofereço tribuna ao vereador Zaninho. Presidente da casa, senhores vereadores, público presente, nas pessoas protetoras dos animais, sou justo às palavras do vereador Dudu Mariotti. Infelizmente, o ser humano, Dudu, ele está assim, sabe, ele está agindo de uma forma, enfim, mais animal do que o próprio animal. E a gente, infelizmente, temos que passar por uma situação de presenciar, enquanto uns protegem, que tem dificuldade, a gente repara nas pessoas, tem um grupo aqui dentro do município, como tem em todas as cidades, que protege esses animais. Muitas das vezes nós vimos que não são pessoas ricas, são pessoas humildes, trabalhadoras, que muitas das vezes assalariado, contribuem ainda com saco de ração, com alimento, e são pessoas que dão a mão para um compromisso que talvez não seria nem deles, teria que ser a responsabilidade do município, mas fica aí meu agradecimento. Como sempre, sou admirador dessas pessoas, mas me vejo numa situação muito difícil para ser enxergado. Mas nós tivemos um êxito aí do deputado, que botou essas 1000 castrações, que foi um sucesso no nosso município, sem dúvida nenhuma. Nós, na época, eu até pedi fiscalização, porque a gente, de tanto apanhar, tem hora que você fica meio com medo das coisas darem errado, mas foi um sucesso. Eu pedi investigação na conduta da cirurgia. E, sem dúvida nenhuma, tivemos o acompanhamento do deputado que botou as emendas, que mostrou também que o município reconheceu também, foi muito bem reconhecido dentro do município, que esse deputado fez campanha diretamente com o dono dos animais, porque foi feito um trabalho de telefone, onde é que era a localização desses animais. O deputado veio aí. Enfim, foi muito bem presenteado pelo município, com quase 1000 votos dentro do município, visitou o nosso município. Eu tenho certeza que, com o sucesso que foi, ele vai botar de novo essa emenda, que nós já estamos a pedido dele para poder colocar essa emenda no ano que vem. Já estou com outras pessoas também que têm acesso a esse pedido, que não tem mais coisa mais importante do que a castração nesse momento. É uma maneira do problema não se multiplicar diariamente. Mas dizer para vocês que eu não viria a essa casa de leis. Eu acabei de perder uma tia muito próxima, tia que mora próxima de mim, e eu não podia vir, mas não podia deixar de ser vindo. Eu vim brigando
muito nessa casa de leis, para mim fazer o meu mandato com decência, com coerência naquilo que eu vim fazer, naquilo que o povo me colocou aqui para fazer. Eu venho brigando muito pelas pessoas que não têm recurso para trabalhar, os pequenos agricultores do nosso município. E vinha brigando, olhando que o secretário de Agricultura privilegiava as pessoas mais ricas, privilegiava as pessoas de um porte, os amigos. E é o meu dever fazer isso, defender, pedir pelos menores, porque eles também têm família, têm filho para cuidar e têm dificuldade para levar o seu sustento familiar. E tive uma reunião com o prefeito, foi muito bem. Primeiro aqui eu quero parabenizar o prefeito. Primeiro que o prefeito Juninho, ele me optou na maneira de trabalhar. Então, já isso, eu já sou admirador dele como gestor, porque quando você é colocado na parede como moeda de troca, você não consegue trabalhar. E hora nenhuma foi feito isso comigo. O prefeito me deixa trabalhar da maneira que eu devo trabalhar e que eu estou aqui para fazer. E pedi, através desse pedido que fosse atendido os pequenos agricultores, eu protestei a nossa feirinha do município. Eu tive várias, para as pessoas que não entendem, eu tive várias denúncias de irregularidade na feira do nosso município, que, sem dúvida nenhuma, é um sucesso para a nossa cidade, não tenho dúvida que é um sucesso, mas ela tem a forma legal de trabalho. Essa feira é legalizada e passada pelo gestor, pelo jurídico do fórum, pelo Ministério Público. Ela tem que produzir 70% e comprar 30%. E a denúncia não veio da população, não. Veio de concorrentes da feira, dizendo que o Baixinho do Milton estava privilegiando algumas pessoas, fazendo vista grossa para algumas pessoas. E, no mesmo, levei o assunto para o prefeito agiu rápido para poder pedir a fiscalização. E o servidor, de certa forma, ele foi covarde comigo, porque ele saiu fiscalizando de barraca em barraca, dizendo, não, eu sou obrigado a fazer isso, porque o vereador está lá apertando, porque está falando que vocês não plantam nada, que vocês só compram. Primeiro, deixar para a nossa população que a melhor coisa que existe num ser humano é o poder da sua própria consciência. E isso eu tenho. Eu tenho que chegar aqui e fazer aquilo que realmente eu vim fazer aqui. E um feirante me ligou, eu na mesma hora, porque eu não corro do pau, eu apareci na feira, falou, Zaninho, eu produzo isso, produzo aquilo, você falou que a gente não produz nada. Eu não falei isso. Eu até posso referir no montante do poder de compra, que vem mais do que produz. E que muito eu pedi para dar condições para essas pessoas da feira plantarem, porque já era visto que o poder de compra estava sendo maior do que de plantio. Então, não era justo uma pessoa tem 10 produtos porque ele não compra, ele não tem poder de compra. E o outro ele tem 50 produtos porque ele tem poder de compra. E esse orçamento hoje já deve chegar a quase R$80 mil, se não me engano, já deve passar. Esse orçamento, ele é para poder dar força ao sustentamento familiar. Isso daí é para um todo. Então, dizer para aquelas pessoas que ficaram magoadas, que comprava, que eu, infelizmente, eu não vou agradar todo mundo. Ninguém está aqui, ninguém vai conseguir agradar todo mundo. Mas eu tenho que fazer aquilo que a população me bota como fiscal para fazer. Me pediram para me fazer, eu, dentro do meu compromisso, eu fui fazer, pedi a fiscalização. Eu fui fazer, não, eu pedi o responsável que fizesse. Eu não tenho que fiscalizar nada. Todo gestor, toda secretaria, ela tem autoridade máxima, que é o teu secretário. Eu tenho que passar para o secretário e ele tomar a medida. Eu não tenho que procurar lavoura para poder ver quem está plantando e quem não está plantando. Quem tem que fazer isso é a administração, que vive muito bem salariado para isso. Aí não, Zaninho, você vai lá ver que eu estou plantando, enfim. As pessoas que se incomodaram
foi que, logicamente, se tivesse dentro do acerto, não se incomodaria tanto, que a pressão foi muito grande, mas dizer para vocês aqui, o trabalho tem que ser feito, sim, de acordo com o Ministério Público, com a Justiça, e nós temos que pregar honra. Muitas pessoas daquela feira são pessoas evangélicas, elas sabem o que é o peso de ter o poder de ser uma pessoa evangélica, que também cabe a elas também se colocarem como uma pessoa que tem que agir como pessoa evangélica também, e não passar na frente dos outros. Porque não adianta chegar aqui e falar assim, eu sou crente, eu vou na reunião nas igrejas, segunda, quarta, domingo, sábado, eu visito tantas igrejas, mas eu faço a coisa errada, porque eu sei que aquilo está errado. Então, deixar essa mensagem, quando a pessoa saber que está errada, se dosa e não bote a responsabilidade em cima do vereador que tenha compromisso de fiscalizá-lo. Se eu tiver uma denúncia em qualquer secretaria, eu vou entrar porque eu tenho liberdade, porque eu vim para aqui para poder fazer isso. Eu não vim para aqui para poder ser adoçado por nada nem por ninguém. Eu vim para aqui fazer um trabalho na ética, com responsabilidade, que eu fiz até agora. Eu saí do primeiro mandato com a última vaga, com 180 votos, eu não entrei em casa de ninguém. Eu botei 456 votos sem fazer tumulto nenhum, porque eu faço as coisas com seriedade. E muitas das pessoas saíram da feira falando, ah, agora está ferrado, não elege mais. Não me preocupo. Eu não estou preocupado com o futuro da política, não. Eu estou preocupado com o mandato que eu tenho que fazer com mais 2 anos para frente. Lá para frente Deus pertence, serás o que Deus quiser. Na hora que não der certo, eu tenho condições de tocar minha vida plenamente. Mas aqui eu vou fazer jus ao que é de César. Eu gostaria de comentar sobre a emenda, mudando de assunto, essa emenda impositiva que nós estamos votando hoje, para a população que não sabe, ela é 1,2 do ROIT do petróleo, que a Câmara tem poder de dar a cada vereador 1,2 do orçamento, que dá aí R$ 196 mil, que o vereador tem que colocar a metade na saúde e a metade em obra. Isso daí foi um prêmio para essa Casa de Leis, parabenizar o ex-presidente Juliano Mello, que foi o autor da emenda na época. Isso daí nos dá condições de fazer alguma coisa num lugar onde não há santo que mude o orçamento. Então, muitas das vezes, você tem um prefeito, nós vimos aí no passado, vingança de política, vingança com o eleitor, e você fala assim, eu queria te arrumar aquela vala de esgoto. Ah, não, não vai arrumar porque aquilo lá, eles não ajudaram a gente. Então, nós não vamos coisa lá, que aquele eleitor lá não ajudaram a gente. Então, isso daí umas condições que deu para o vereador fazer um trabalhozinho que foi viável e elegeu. Quase 80% dessa Casa de Leis, eu tenho certeza que foi essas emendas. Nós, vereadores da gestão passada, da primeira gestão, nós somos cúmplice responsável por resolver o problema da água do município de Partido Alferes, que era um problema tão grave que Partido Alferes tinha. Nós sabíamos que qualquer entrava em junho, as pessoas já estavam desesperadas, sem saber o que ia fazer com a água. Nós, os 11 vereadores, pegamos essa emenda de 80 e poucos mil reais, todo mundo aplicou, deu quase 1 milhão, o prefeito inteirou e resolvemos o problema da água, que era uma coisa mais caótica que nós presenciamos dentro do nosso município, que é a falta d'água para você ter uso dentro das suas necessidades. Nós pegamos também desse orçamento coletivo, que eu não vou falar em individual. O coletivo dessa casa comprou o prédio dessa casa, a Câmara, depois de 32 anos, ela tem a sede própria. Então, nós temos aqui, poder se orgulhar de dizer, que eu não vou falar das emendas que foram divididas pessoalmente, mas dizer que Deus tem um momento certo na minha vida de fazer parte de um grupo onde esses gestores que aqui estão vêm fazendo a diferença no nosso município. Quero também comentar a respeito da Secretaria de Saúde. A Secretaria de Saúde ela vai muito bem. Nós estamos percebendo que já vem chegando o final do ano, ela começa
já colocou o pé no freio, mas nós temos um problema que eu vim há 3 anos e meio pedindo. E muitas das vezes você vai procurar o responsável e você não acha. Ah, não, trabalho uma vez por semana, ah, não está aqui. Mas, enfim, é uma coisa, uma questão pequena, mas que tem que tomar providência. Nós temos no centro do Rio de Janeiro o hospital de prótese de qualquer coisa, perna, braço, de qualquer coisa. E o município, ele tem direito a essas próteses de pessoas. E a secretaria liga, ninguém atende. Liga, ninguém atende. Então, quando liga, ninguém atende, nós temos que mandar um ofício, Romim, vai fazendo o meu nome, para a secretária, Fabiana, nossa amiga, muito competente, pedir para alguém entrar num carro e lá ver o que está acontecendo, por que o nosso município não é atendido. Nós temos um monte de pessoas com um monte de entrada nessas próteses. Eu conheço uma pessoa que eu dei entrada de prótese há 3 anos e meio, a pedido na prefeitura. O cara adaptou no pé um cano de PVC, gente. Aonde que nós podemos aceitar uma coisa dessa e prolongar mais uma coisa dessa? Isso daí é uma coisa que a gente não pode deixar. São vidas, são ser humano. A pessoa só chega perto de mim e diz, nem nada, fulana, nada, nem nada. E eu respondo, em nada. E vou na secretaria, não, ninguém responde. Gente, se ninguém responde, ô Rominho, arruma um carro da Câmara, cede o carro, pode ser o carro que eu tenho que me serve, dá a secretária, pelo amor de Deus, mas resolve. Nós não podemos ficar nessa agonia com as coisas prendendo, e vai ano, vira ano. Aqui, só para vocês terem noção, que eu tinha compromisso de ajudar, e em cima de prótese, só morreu os 10. Fiquem minhas palavras, muito obrigado. Ofereço a tribuna, vereador Juarez. Vereador Macarrão. Vereador Denilson. Gostaria de cumprimentar meu público presente, internautas dessa noite, meus pares, funcionários dessa casa. Uma ótima noite a todos. Eu acho que todos vocês, quando adentraram em nossa casa, perceberam que a iluminação da Câmara hoje tem parte dela que é azul, né? É uma forma de a gente chamar a atenção dos homens, né? A gente não pode ter vergonha. Vamos aí fazer os nossos exames preventivos, né? Da prevenção, do diagnóstico precoce do câncer de próstata. Então, deixo o meu conselho aqui a todos os amigos, né? Que não tenham vergonha, que procurem seus médicos e façam seus exames preventivos. Gostaria de falar um pouquinho também sobre a causa animal, né? Que o Dudu ontem fez seu vídeo. É uma causa que tem, assim, mexido muito com o emocional das pessoas e feito com que as pessoas trabalhem muito para ajudar esses bichinhos. Na minha legislatura passada, eu até fiz uma indicação para que fosse construído um hospital veterinário no município, mas infelizmente, a gente depende muito do recurso, uma estrutura muito boa para receber. Eu tenho marcado no Rio, com o prefeito de Duque de Caxias, uma reunião para ver se a gente consegue fazer um convênio com o Hospital Veterinário de Duque de Caxias. Talvez com o Dudu e o Zaninho e o Leomar conseguindo o castramóvel, um carro que consiga transportar esses animais, a gente consiga fazer lá o convênio. Então, acho que o Zaninho até falou, né, que a gente tem que entrar no carro e ir atrás. Eu fiz essa reunião no Rio e, com isso, eu acho que dá uma estrutura melhor, porque nós somos uma cidade pequena, hoje a gente tem alguns recursos para trabalhar, mas, infelizmente, os recursos também, a coberta é pequena. A gente cobre os pés, descobre a cabeça, porque a nossa cidade, a gente depende de exames na saúde todos os dias, é atendimento na agricultura, é pavimentação da nossa amiga Solange aqui, que é do Vila de Monte Alegre. Ela sabe, eu já visitei o bairro junto com o vereador Ligeirinho, e a gente tem várias demandas no município para cumprir, né? E nós, vereadores, não temos muito assim a força, né? Na verdade, a gente faz as indicações, a gente busca recursos para estar ajudando o executivo, mas a gente não tem o poder de executar. Se a gente tivesse poder de executar, seria até um pouco diferente. Hoje, através do orçamento impositivo, a gente consegue
pegar parte desse orçamento e fazer nossas indicações, onde o prefeito ele é obrigado a cumprir. Então, assim, eu acho que as coisas estão tomando seu rumo. Fico triste, né, pela covardia que essa pessoa, que esse ser humano, não é ser humano, para mim, ele é um abutre, ter assassinado 8 animais no bairro de Monte Alegre. E fico feliz também vocês, né, por vocês terem aí, assim, doado o tempo de vocês, praticamente a vida, né? É o que o Dudu falou. Às vezes as pessoas ganham salário e com esse salário estão cuidando dos animais. O Dudu até comentou sobre arcozelo. Eu trabalho ali na loja Resende Agrícola. Tem um rapaz lá que é o Chapa, que é o Brioso, o Roberto. Ele cuida mais ou menos hoje de 8 a 10 cachorros. Inclusive ele é chapa lá na loja, presta um serviço para a gente, voluntário lá. Ele pega e... Às vezes eu chego na loja para trabalhar, tem 8, 10 cachorros. Eu tenho que sair desviando de um, desviando de outro, mas eu, assim, jamais vou fazer mal ao bichinho, sabe? Às vezes a gente contribui, o vereador Zanin está contribuindo, a gente sempre contribui para ajudar, mas falta estrutura para a gente fazer mais, né? Pois não, vereador? Mas eu agradeço a Vossa Excelência, vereador, por ir de encontro ao regimento da casa e permitir que a gente possa parteá-lo. O regimento da casa diz que a gente não pode partear o presidente, mas o vereador Rominho sempre tem essa atitude democrática em permitir que a gente o faça. E, mais uma vez, eu parabenizo por isso. Vossa Excelência falou sobre o hospital municipal, hospital veterinário. Eu acho que um dos únicos que tem na região aqui, salvo engano, é em Resende. O Rodrigo Balieiro, que fez na época prefeito lá, e se elegeu até com uma margem de votos significativa, porque foi uma ideia maravilhosa. Eu acho que para a nossa realidade ainda está distante, até porque a gente está agora fazendo um hospital normal. Enfim, mas eu queria assinar uma indicação que me deu ideia aqui agora, eu queria assinar com Vossa Excelência. Hospital talvez não, mas por que não, de repente, um posto de saúde? Um posto de saúde veterinário? A gente tem prédios próprios aí, prédios ativados, algumas coisas, de repente até alugar, porque a prefeitura tem tanto aluguel, tanto imóvel alugado, poderia alugar, de repente, um local para se fazer esse trabalho que a Márcia falou, sobre o animal que está atropelado, que pode, de repente, receber um cuidado especial naquele momento. Enfim, uma ideia que surgiu aqui agora, se Vossa Excelência quiser assinar a indicação comigo, a gente pergunta depois a possibilidade, viabilidade com as senhoras também, se eu não estou falando nenhuma coisa errada aqui, porque de repente vai de encontro também às ideias das senhoras, que são as que entendem do assunto. A gente está aqui para tentar achar uma solução. Eu acho que seria uma coisa um pouco mais viável a gente fazer um posto de saúde e com medicação. Eu perguntei até à cuidadora se o nosso zoonose tem medicação suficiente para cuidar das coisas que acontecem no dia a dia com os cachorros na rua. Alguns medicamentos sim, outros não. Tem uma grade de medicação suficiente para cuidar desses casos. De repente, seria uma ideia para a gente poder fazer uma indicação já para as próximas sessões, para o futuro, de repente, ter um posto de saúde veterinário aqui na nossa cidade. Obrigado pela parte, vereador. Dudu, é sempre um prazer em conceder a parte. E vou te fazer um convite também, para a gente ir até a cidade de Resende, com o prefeito de Caxias, eu já conversei, para a gente ir lá também conhecer o Hospital Veterinário de Resende, para saber de que forma que funciona, qual é o custo mensal. Talvez a gente, nos próximos anos, a gente possa unir nosso orçamento impositivo e fazer um direcionamento também. Obrigado, vereador. Encerrado o expediente, ofereço a tribuna aos senhores vereadores e palavra livre por ordem de inscrição, vereador. Desculpa. Não havendo mais vereadores inscritos. Ofereço a tribuna ao líder do seu partido, por ordem, vereador Dudu. Eu tinha prometido uma moradora lá que vai fazer essa cobrança aqui hoje, não tem nada a ver com o assunto aqui, é que na rua Dr. Maurício Dourado Lopes, na época que a SEDAI ainda funcionava na cidade, eles taparam um bueiro nessa rua. E a moradora me disse o seguinte: quando começa a chover, com esse bueiro tapado, muitas casas que ficam abaixo, perto do mercadinho Quebra Galho, essas casas são inundadas pelas chuvas de verão. E a gente está próximo já, a gente já está em novembro, e esse pedido já vem sendo feita a Secretaria de Obras há algum tempo, só que agora é igual que faz. Então, eu queria pedir à Secretaria-Geral que providenciasse um ofício solicitando a Iguar
que fosse lá nesse local, na rua Dr. Maurício Dourado Lopes, em frente ao mercadinho Quebra Galho, para tirar, desentupir esse bueiro, para que as águas pluviais possam não invadir mais as casas e nem inundar a rua. É só isso. Obrigado. Vereador Juliano Mello. Vereador Zaninho. Presidente, eu volto a essa tribuna. O assunto estava em relação à Castramóvel, e eu tive uma reunião com a secretária do Estado. Ela falou que o município poderia até que, na virada de ano agora, para poder ser uma coisa mais rápida, Vassouras tem um Castramóvel. E se o município solicitar o empréstimo, eles emprestam esse Castramóvel pelo menos uma vez por semana para fazer o trabalho. O que precisa são os especialistas na área. Mas me deram essa indicação até com a participação do governo do Estado para que o município de Vassouras cedesse esse empréstimo do Castramóvel. Não emprestam? Ela falou lá. Então, isso daí seria uma indicação de uma coisa mais rápida, até porque os orçamentos agora, até dia 26, ele para, depois os orçamentos do Estado todo é só depois de março, final de março. Então, se fosse questão de uma coisa mais rápida, seria viável também fazer isso. Então, fica aí minhas palavras. Muito obrigado a todos, uma boa noite. Vereador Juarez Medeiros. Senhor presidente, boa noite a todos, presente, o povo que está nos assistindo das suas residências, pela nossa TV Câmara, a mesa. Senhor presidente, quero em primeiro lugar agradecer ao deputado federal Marcelo Queiroz, que também abraçou a causa Animais de Partido Alferes, concedendo a emenda de R$1 milhão. Agradecer a todos vocês também que estão presentes aqui. E mais esta Casa de Leis, né? Que ao longo desses anos, aqui se abriu a discussão sobre a defesa dos animais. Então, quero parabenizar a todos. E, em segundo lugar, senhor presidente, eu recebi uma denúncia gravíssima com relação a um médico que atende na Granja Califórnia. Omissão de socorro, tá? Os médicos do PSF, eles hoje são monitorados. Eles têm um contrato, eles não ganham por número de pessoas que atendem. Eles ganham, eles têm um contrato, eles têm um horário a cumprir, até às 16 horas, tirando as horas de almoço. E segundo, que me relataram, que esse médico, chegou uma criança lá, passando mal, e ele se omitiu, porque ele já tinha atendido 15 crianças. E eu quero alertar esse médico que omissão de socorro é crime. E já tivemos um médico, uma médica demitida da nossa rede, já tivemos uma chefe de enfermagem da granja demitida, e a médica que foi demitida da nossa rede, esse ano, ela atendia na granja e Avelar. Então, já levei ao conhecimento da secretária, já pedi uma reunião com o prefeito e quero deixar bem claro, se esse fato vier acontecer novamente, seja na granja, em qualquer lugar do nosso município, ele pode ter certeza que eu vou pedir que as providências sejam tomadas, tendo em vista que eles são pagos para trabalhar e cumprir os seus horários de trabalho. Isso é um crime, isso é irreparável, tá? É vidas. E eles hoje, quero deixar bem claro, o salário de um médico hoje, o PSF, chega a R$12 mil por mês. Mas eu não estou aqui discutindo se ele ganha bem ou mal. Ele assinou um contrato.
quando ele foi, fez um concurso, ele assinou um contrato e ele tem que cumprir aquilo que reza no contrato. Então, a mesma coisa eu fiz com a médica que foi demitida. Se não está satisfeita, pede demissão. Mas eles têm que cumprir a obrigação, o dever, principalmente que eles fazem um juramento. E isso, eu, infelizmente, nós não podemos conviver com uma situação dessa dentro do município. Espero que isso não se repita, não somente na granja, que isso não ocorra em outros postos de saúde, em lugar nenhum na nossa saúde. Quero parabenizar o Zaninho. Nossa saúde, graças a Deus, avançou muito quando ele fala nossa saúde, cresceu. Nós temos aí vários convênios, mas nós não podemos aceitar isso. Muito obrigado, agradeço a oportunidade. Vereador Macarrão. Vereador Denilson. Não havendo mais oradores inscritos como líderes de partido, passamos à ordem do dia. Conforme pedido do vereador Eduardo Mariotti para que fosse incluído na ordem do dia, em regime de urgência, urgentíssimo, os projetos de emendas impositiva números 650, 651, 652, 653, 654, 655, 656, 657, 658, 659, 660, 661, 662, 663, 664, 665, 666 e 667/2022, todas referentes ao projeto de lei número 621/2022 da LOA 2023 e ainda decreto legislativo número 711/2022, passaremos à apreciação dos mesmos. Convido o vereador Leinho para assumir a presidência e o vereador Edinho para assumir a segunda secretaria, pois os assuntos a ser tratados a seguir é do interesse dos titulares. Em primeiro lugar, em discussão única, o projeto de lei de emenda impositiva de número 650/2022 ao projeto de lei de número 621/2022, LOA 2023, de autoria do vereador Rominho e Juliano Melo. Realização de procedimentos vasculares. Em discussão, o projeto de emenda, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Convido vereadores para retornar aos seus devidos lugares. Convido o vereador Juliano para assumir a primeira secretaria, pois o assunto a ser tratado a seguir é do interesse do titular. E o vereador Edinho para assumir a segunda secretaria. Em segundo lugar, em discussão única, projeto de emenda impositiva número 651/2022 ao projeto de lei número 621/2022, LOA 2023, de autoria do vereador Eliomar, realização de procedimentos oftalmológicos. Em discussão, o projeto de emenda, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, que permaneçam como estão. Aprovado. Convido os vereadores para retornar aos seus lugares. Em terceiro lugar, em discussão única, o projeto de emenda impositiva número 652/2022 ao projeto de lei número 621/2022 da LOA 2023, de autoria dos vereadores Dudu, Leinho e Denilson, realização de procedimentos urológicos. Em discussão, o projeto de emenda, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, como estão? Aprovado. Em quarto lugar, em discussão única, o projeto de emenda impositiva número 653/2022 ao projeto de lei número 621/2022 da LOA 2023, de autoria do vereador Juju Avelino, procedimentos de cirurgia de cabeça e pescoço. Em discussão, o projeto de emenda, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, como estão? Aprovado.
Em quinto lugar, em discussão, único projeto de emenda impositiva número 654/2022 ao projeto de lei número 621/2022 da LOA 2023, de autoria do vereador Macarrão, aquisição de material permanente. Em discussão ao projeto de emenda, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em sexto lugar, em discussão, único projeto de emenda impositiva número 655/2022 ao projeto de lei número 621/2022 da LOA 2023, de autoria do vereador Macarrão, reforma do PSF do bairro Vista Alegre. Em discussão ao projeto de emenda, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em sétimo lugar, em discussão, único projeto de emenda impositiva número 656/2022 ao projeto de lei número 621/2022 da LOA 2023, de autoria do vereador Zaninho. Instalação de uma academia da saúde na Praça do Roseiral, no bairro Arcozelo. Em discussão, o projeto de emenda, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, como estão. Aprovado. Em oitavo lugar, em discussão, único projeto de emenda impositiva número 657/2022 ao projeto de lei número 621/2022 da LOA 2023, de autoria do vereador Sérgio Sabiá, instalação de uma academia da saúde na Parada Mestre Xisto, no bairro Granja, Califórnia. Em discussão ao projeto de emenda, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em nono lugar, em discussão, único projeto de emenda impositiva número 658/2022 ao projeto de lei número 621/2022 da LOA 2023, de autoria do vereador Edinho da Dengue, realização de exames laboratoriais. Em discussão, o projeto de emenda, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, como estão. Aprovado. Em décimo lugar, em discussão, único projeto de emenda impositiva número 659/2022 ao projeto de lei número 621/2022 da LOA 2023, de autoria do vereador Denilson Nogueira, reforma da praça do bairro de Coqueiros. Em discussão, o projeto de emenda, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Convido o vereador Leinho para assumir a presidência, o vereador Sérgio Sabiá para assumir a primeira secretaria e o vereador Edinho para assumir a segunda secretaria, pois o assunto a ser tratado a seguir é do interesse dos titulares. Em décimo e primeiro lugar, em discussão única, projeto de emenda impositiva de número 660/2022 ao projeto de lei de número 621/2022, a LOA 2023, de autoria dos vereadores Romim, Juliano, Juju, Avelino e Eliomar, asfaltamento da estrada Arcozelo Maravilha. Em discussão, o projeto de emenda, não havendo quem queira discutir, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Convido os devidos vereadores para retornar de seus devidos lugares. Em décimo lugar, em discussão, o único projeto de emenda impositiva número 661/2022 ao projeto de lei número 621/2022 da LOA 2023, de autoria do vereador Zaninho, asfaltamento do Morro da Bela Vista. Em discussão, o projeto de emenda, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em décimo terceiro lugar, em discussão, o único projeto de emenda impositiva número 662/2022 ao projeto de lei número 621/2022 da LOA 2023, de autoria dos vereadores Edinho da Dengue, de autoria do vereador Edinho da Dengue, reforma de duas pontes no bairro Coqueiro, sendo uma no centro e outra na rua Emericiana, e a troca da ponte de madeira por alvenaria no bairro do Rio Pardo. Em discussão, o projeto tem emenda, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em 14º
Lugar em discussão único, projeto de emenda impositivo número 663/2022 ao projeto de lei número 621/2022 da Lua 2023, de autoria do vereador Sérgio Sabiá, complemento de asfaltamento na rua Júlio Cândido da Silva, no bairro Granja Califórnia. Em discussão ao projeto de emenda, não havendo quem queira discuti-lo, em votação, os que aprovam, mas como estão. Aprovado. Em 15º lugar, em discussão único, projeto de emenda impositiva 664/2022 ao projeto de lei número 621/2022 da LOA 2023, de autoria do vereador Macarrão, reforma da ponte situada na rua Arlindo Alfredo Martins Lisboa, no bairro Vista Alegre. Em discussão ao projeto de emenda, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Pela ordem, eu só quero, para discutir aqui, só para corrigir o nome da rua, que não é esse nome que foi colocado aqui na emenda hoje. O nome certo da rua é Alfredo Martins de Azevedo. Muito obrigado, presidente. Em discussão, aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em 16º lugar, em discussão único, projeto de emenda impositiva número 665/2022 ao projeto de lei número 621/2022, LOA 2023, de autoria do vereador Dudu Mariotti, aquisição de absorvente para distribuição na rede pública municipal de ensino. Em discussão ao projeto de emenda, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em 17º lugar, discussão único, projeto de emenda impositiva número 666/2022 ao projeto de lei número 621/2022 da LOA 2023, de autoria do vereador Dudu Mariotti, pequenas reformas nas pontes de madeira do município. Em discussão ao projeto de emenda, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em 10º lugar, em discussão única, projeto de emenda impositiva número 667/2022 ao projeto de lei número 621/2022 da LOA 2023, de autoria do vereador Leinho, asfalto na rua projetado que inicia-se por cima da rua da SEDAI e sai na rua do cemitério de Avelar. Em discussão ao projeto de emenda, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em 19º lugar, em primeira discussão ao projeto de lei número 620/2022 para PPA 2022/2025, de autoria do Poder Executivo, com todas as emendas aprovadas acima incluídas ao projeto, dispõe sobre a revisão anual do plano plurianual para o período de 2022 a 2025. Lei número 2839, de 27 de dezembro de 2021, PPA 2022/2025. Peço ao primeiro secretário para fazer a leitura do parecer da Comissão de Finanças, Orçamentos e Fiscalização apresentado ao projeto. Parecer da Comissão Permanente de Finanças, Orçamentos e Fiscalizações, número 712/2022. Referente ao projeto de lei número 620, de 31 de agosto de 2022, PPA, de 2022 a 2025. Primeiro relatório. O projeto de lei enviado pela ANAS tem por objetivo dispor sobre a revisão anual do plano plurianual para o período de 2022 a 2025. Prazo legais de apresentação atendido pelo Poder Executivo, sendo apresentado protocolado o projeto da PPA em sessão ordinária realizada no dia 1 de setembro de 2021. Projeto enviado a esta comissão para análise, a comissão ao parecer, atendidos os requisitos do artigo 165 da Constituição Federal e 167 da LOMPA, no que tange a iniciativa do presente projeto de lei, não encontrando qualquer vício de iniciativa e competência. Verifica-se que o proposto atende aos ditames e requisitos das normas legais de finanças e orçamentos, notamente voltadas para a responsabilidade fiscal, com efetivo planejamento, orçamentos para execução de programas e planos do governo, conquanto suas políticas públicas prioritárias.
Importante ressaltar que foram entendidos os ditames legais descritos na Lei da Responsabilidade Fiscal, em seu artigo 48, entendendo assim ao princípio da transparência, requisito necessário e indispensável. Não foram apresentadas emendas pelos vereadores desta Casa de Leis quando a PPA. A respeito do conteúdo, a matéria apresenta ser corretamente proposta, posto que atende os requisitos da Lei nº 4.320, de 1964, que dispõe sobre normas gerais de direitos financeiros para elaboração de controles, orçamentos e balanços, bem como os requisitos da Lei Complementar nº 101, de 2000, que estabelece normas de finanças públicas voltadas para a responsabilidade na gestão fiscal. É o relatório, segundo o voto do relator. Assim, por todos os postos, considerando atendidos aos requisitos etinentes regular tramitação ao presente projeto de lei de diretrizes orçamentárias, observados seus prazos legais e regimentais, opina esta comissão, no uso de suas atribuições legais, favoravelmente a aprovação do presente projeto de lei do Plano Plurianual PPA 2022-2025, enviado pela Prefeitura Municipal de Partido Alferes, não encontrando nada que obster sua regular tramitação à discussão em plenário, ressalvadas e apreciadas o mérito pelo excelentíssimo Edson desta Casa de Leis. Relator, vereador Eliomar Veloso, relator. Conclusão. A Comissão Permanente de Finanças, Orçamentos e Fiscalizações acata o parecer do senhor relator, votando pela evolução do projeto em plenário. Plenário, vereador Oswaldo Fernandes Barros Filhos, 4 de novembro de 2022. Comissão Permanente de Finanças, Orçamentos e Fiscalização. Eliomar Veloso Nascimento, vereador presidente. Denilson da Costa Nogueira, vereador vice-presidente. Sérgio Murilo Rosa da Silva, vereador membro. Em discussão, ao parecer, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, como estão? Aprovado. Em discussão, ao projeto, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão? Aprovado. Em 20º lugar, em primeira discussão, ao projeto de lei número 621/2022, da Lua 2023, de autoria do Poder Executivo, já está constando as emendas impositivas aprovadas acima, estima-se a receita e fixa as despesas para o orçamento para exercício financeiro de 2023 da Lua 2023. Peço ao primeiro secretário para fazer a leitura do parecer da Comissão de Finanças, Orçamentos e Fiscalização apresentado ao projeto. Parecer da Comissão Permanente de Finanças, Orçamentos e Fiscalizações número 713/2022. Referente às emendas impositivas ao projeto de lei número 621, de 31 de agosto de 2022, LOA, de 2023. Primeiro relatório. Cuido presente relatório, o parecer de emendas impositivas dos excelentíssimos vereadores da Lei Orçamentária Anual, LOA, de 2022, os quais em anexos com a destinação de recursos não modos e requisitos no artigo 167, da lei Orgânica Municipal LOMPA, sendo obrigatoriamente destinado 0,6 para aplicações da saúde municipal. Prazos legais de apresentação entendidas, sendo as emendas protocoladas perante esta comissão no dia 30 de setembro de 2022, verifica-se que o proposto atende os ditames e requisitos das normas legais de finanças e orçamentos, notalmente voltadas para a responsabilidade fiscal, com efetivos planejamentos orçamentários para execução de programas e planos de governo, conquanto suas políticas públicas. A respeito do conteúdo, a matéria contida nas emendas apresenta-se corretamente propostas, especialmente no que aduz o parágrafo 1 do artigo 67-A, destinando-se obrigatoriamente a 1,2 da receita corrente líquida prevista no orçamento as emendas impositivas, sendo metade desse percentual destinada a ações de serviço público de saúde,
por mim, a fim de dar continuidade aos trabalhos destas comissões na votação das emendas impositivas previstas na LOMPA, em seu artigo 67-A, opina favoravelmente a evolução do projeto de emendas ao plenário para deliberação, estando também em consonância com as previsões a prazo regimentais desta Casa de Leis e o relatório. Segundo o voto do relator, assim por todo o exposto, considerando atendida os requisitos atinentes e regular tramitação do presente projeto de emenda impositiva à lei orçamentária anual para aplicação no ano de 2023, observados seus prazos legais e regimentais, opina esta comissão no uso de suas atribuições legais favoravelmente a aprovações da presente emenda impositiva em análise a serem incorporadas na LOA de 2022, ressalvadas apreciações de mérito pelo excelentíssimo Edson desta Casa de Leis. Eliomar Veloso do Nascimento, relator. Conclusão. A Comissões Permanentes de Finanças, Orçamentos e Fiscalizações acata o parecer de seus relatores, votando para a evolução do projeto em plenário. Plenário Vereador Oswaldo Fernando Barros Filhos, 4 de novembro de 2022. Comissões Permanentes de Finanças, Orçamentos e Fiscalização. Eliomar Veloso do Nascimento, vereador presidente. Denilson da Costa Nogueira, vereador vice-presidente. Sérgio Murilo Rosa da Silva, vereador membro. Senhor presidente. Em discussão, aparecendo ao evento quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Em discussão, o projeto não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em 21º lugar, em discussão única, requerimento número 705/2022, de autoria do vereador Macarrão, requeiro que seja expedida na forma regimental moção de aplauso ao senhor Sebastião Barbosa Júnior, diretor médico do Hospital Luiz Gonzaga. Em discussão e requerimento, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Convido o vereador Leinho para assumir a presidência, pois o assunto a ser tratado a seguir é do interesse do titular. Em 22º lugar, em discussão única, o projeto de lei de número 707/2022, de autoria do vereador Romim, altera a redação do parágrafo único do artigo 2º da Lei 2.834, de 14 de dezembro de 2021. Peço o primeiro secretário para fazer a leitura do parecer conjunto apresentado ao projeto. Parecer conjunto número 714/2022, referente ao projeto de lei número 707/2022, primeiro relatório. O projeto de lei enviado para a ANAS tem por objetivo alterar a redação do parágrafo único do artigo 2 da lei número 2834, de 14 de dezembro de 2021. Votos relatores. Analisada a matéria sob o aspecto atinente às comissões, nada encontramos que possa obstacular a sua tramitação, estando o projeto em condições de evoluir a plenário para a deliberação. Conclusão. As comissões de Justiça, Redação, Finanças, Orçamentos e Fiscalizações de Obras, Planejamentos, Projetos e Serviço Público acatam o parecer de seus relatores, votando pela evolução do projeto em plenário. Plenário Vereador Oswaldo Fernando Barros Filhos, 7 de novembro de 2022. Em discussão, o parecer. Não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Presidente, pela ordem, gostaria de discutir o projeto, como eu sou autor, né? Projeto de lei número 707/2022 é onde altera a redação do parágrafo único do artigo 2º da lei 2834, de 14 de dezembro de 2021. Até então, quem recebia o auxílio a verba do Fundeb era só os professores. A partir desse momento, todo o pessoal de apoio, inclusive merendeiras, todos auxiliares de serviços gerais também estão incluídos no projeto. Obrigado, presidente. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão.
Aprovado. Em discussão o projeto, não havendo quem queira discutir, em votação, os que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Gostaria de parabenizar o nosso presidente Rômulo por essa iniciativa, porque é muito importante, senhor presidente, porque é um incentivo a mais para aquelas pessoas que trabalham embaixo ali e realmente eu acho que vai contemplar todos. Fica aqui o meu agradecimento e parabenizá-lo mais uma vez por esse projeto. Convido o vereador Rominho para retornar à presidência. Em 23º lugar, em discussão única, o projeto de decreto legislativo número 711/2022, de autoria da mesa diretora, autoriza a participação dos vereadores que menciona a cidade de Brasília, capital federal, em viagem e representação ao município. Em discussão, o projeto de decreto, não havendo quem queira discuti-lo, em votação, os que aprovam, nesse como estão. Aprovado. Encerrada a ordem do dia. Ofereço à tribuna aos senhores vereadores explicações pessoais. Vereador Leomar. Agradeço, presidente. Vereador Edinho. Vereador Dudu. Vereador Sérgio Sabiá. Vereador Juju. Vereador Juliano. Vereador Zaninho. Vereador Juarez. Vereador Macarrão. Vereador Denilson. Não havendo mais oradores inscritos, não tendo mais nada a tratar, agradeço a presença de todos e os convido para a nossa próxima sessão ordinária, que será realizada dia 9 de novembro, quarta-feira. Muito obrigado, está encerrada esta sessão. Uma ótima noite a todos.